Pedir a Deus que nos abençoe, nos ampare e nos ilumine, que possamos ser úteis no seu trabalho de divulgação da doutrina espírita. No estudo do livro, então, Nosso Lar, André Luiz, né, Francisco Cândido Xavier, no capítulo 21, continuando a conversa. Então, recordando, né, Dona Laura estava dizendo a André Luiz que 8 horas de atividades no interesse coletivo, diariamente, é programa fácil a todos. Sentir-me envergonhada se não executasse também. Quer dizer que trabalhar 8 horas por dia não é sacrifício para ninguém, né? Tarefa fácil a todos, né? Isso é quando o espírito alcança um grau de entendimento, percebe então que não é conveniente ser um peso aos demais, né? Então, o nosso estudo de hoje trata da continuação dessa conversa e tem um início um tanto inesperado, né? Com André Luiz dizendo que esse assunto faz despertar nele um grande interesse e que ele está preocupado em estar sendo muito curioso. E se não, estaria sendo até abusado. André Luiz, então, vai comentar sobre isso e Dona Laura vai tranquilizá-lo. Ele é bem curioso, sim, né? O André Luiz é curioso, mas faz parte, né? Então, a palestra, senhora Laura, exclamei com interesse, sugere numerosas interrogações. Relevar-me-á a curiosidade, o abuso? Não diga isso, retrucou bondosa. Pergunte sempre. Não estou em condições de ensinar, todavia é sempre fácil informar. Sem dúvida, um ato de humildade, né, da Dona Laura. Mas também uma resposta de alguém que já alcançou um grau de entendimento, né, mais profundo. Entendendo que a vida é sempre um contínuo aprendizado. Nós encontramos num pensamento da poetisa Cora Coralina, que diz: feliz aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. Eu acho que ele cabe bem aí no que a Dona Laura quis dizer, né? Está transmitindo, né? Mas aprender, a gente ter aquele conhecimento, aquilo estar já fixado em nosso espírito, é uma fase de trabalho, né? Então, eles, André Luiz e Dona Laura, riram, né, da observação, e ele ainda aí voltou a indagar. Como se encara o problema da propriedade na colônia? Esta casa, por exemplo, pertence-lhe? Ela sorriu e esclareceu. Tal como se dá na terra, a propriedade aqui é relativa. Nossas aquisições são feitas à base de horas de trabalho. Então, lá também precisa o trabalho para você adquirir alguma coisa, né? Aliás, lá é só com o trabalho, né, que se adquire alguma coisa. O bônus hora, o fundo, no fundo é o nosso dinheiro. Quaisquer utilidades, eu grifei a palavra utilidades porque, vejam, o trabalho é para se buscar coisas úteis, né? Não é para buscar o supérfluo, né? Então, eu achei que a palavra utilidades está bem colocada, né, por Dona Laura. Quaisquer utilidades são adquiridas com esses cupons, obtidos por nós mesmos à custa do esforço e dedicação. Bom, as construções em geral representam um patrimônio comum e está sob controle da governadoria. Quer dizer, tudo que tem no nosso lar, né, as construções, elas são um patrimônio de todos eles, mas está sob o controle, então, da governadoria. Cada família espiritual, porém, pode conquistar um lar, nunca mais que um. E nós aqui na Terra buscamos, né, muitas vezes ter, né? Então aqui a lição está bem clara, a Dona Laura está dizendo que é um lar, né, que é o necessário para cada um, né? O necessário é o que está escrito na doutrina, né, nos livros, na codificação, que nós temos que... O necessário, sim, saber sempre distinguir quando nós estaremos buscando o supérfluo, né? Então, cada família espiritual, porém, pode conquistar um lar, nunca mais que um, apresentando 30 mil bônus hora, o que se pode conseguir com algum tempo de serviço. Nossa morada foi conquistada pelo trabalho perseverante de meu esposo, que veio para a esfera espiritual muito antes de mim. Vejam que eles se constituem uma família. Então, e ela também, eles, a família, os familiares, já estão em condições
de irem lá para aquele ambiente, para aquele lar. Então o lar vai ser utilizado por todos, né? Vai compartilhar aquele trabalho que ele executou, o marido da dona Laura, né? 18 anos estivemos separados pelos laços físicos, mas sempre unidos pelos elos espirituais. Ricardo, porém, não descansou. Recolhido ao nosso lar, depois de certo período de extremas perturbações, compreendeu imediatamente a necessidade do esforço ativo. A mensagem que foi distribuída hoje aqui fala bem claro dessa, né, desse esforço ativo, dessa lição, né? Então é um esforço ativo, não adianta nós nos lamentarmos por aquilo que deixamos de fazer, né, sem produzir, sem buscar um trabalho, sem buscar no trabalho, no exercício, na fraternidade, a melhora, o nosso progresso, a transformação daquela deficiência, né, como um aprendizado, buscando então esse aprendizado. Então preparando-nos um ninho para o futuro. Quando cheguei, estreamos a habitação que ele organizara com esmero, acentuando-se nossa aventura. Desde então, meu esposo ministrou-me conhecimentos novos. Vejam aí, o marido já estava em condições, né, espirituais melhores, de mais entendimento, transmitindo a dona Laura essas orientações, como nós vimos também naquela frase da poetisa Cora Coralina, né? No Livro dos Espíritos, na questão 980, nós encontramos: o laço de simpatia que une os espíritos da mesma ordem constitui para eles uma fonte de felicidade? E os espíritos responderam a Allan Kardec: os espíritos entre os quais há recíproca simpatia para o bem encontram na sua união um dos maiores gozos, visto que não receiam vê-la turbada pelo egoísmo. Formam, no mundo inteiramente espiritual, famílias pela identidade de sentimentos, consistindo nisto a felicidade espiritual. Do mesmo modo que no vosso mundo vos grupais em categorias e experimentais certo prazer quando vos achais reunidos. Né? Então, dona Laura encontrou o lar, porque eles já se constituíam então nessa família, né? Nessa laços de simpatia, de entendimento. Minhas lutas, diz dona Laura, na viuvez haviam sido intensas. Muito moça ainda, com os filhos tenros, tive de enfrentar difíceis serviços rudes, né, e difíceis. À custa de testemunhos difíceis, proporcionei aos rebentos da nossa união, os valores educativos de que eu podia dispor, habituando-os, porém, muito cedo aos trabalhos árduos. Então vejam que ela, né, quando ficou viúva, ainda tinha os filhos novos e precisou enfrentar muitas dificuldades para poder vencer. E ao mesmo tempo que enfrentava essas dificuldades, orientava os seus filhos para, né, nos valores educativos, educando-os, que eles tinham dificuldades, mas tinham que trabalhar para enfrentar essas dificuldades com o seu exemplo, né? Ela estava ensinando isso aos seus filhos, né? Que é a função dos pais. Compreendi, diz dona Laura, depois que a existência laboriosa me livrara de indecisões e angústias do umbral, por colocar-me a coberto de muitas e perigosas tentações. Nós fizemos, acrescentamos, como ninguém vira santo, né, após a morte do corpo físico, no plano espiritual se chega com os mesmos desejos e vontades. E desejamos as portas largas, né, que nós estamos acostumados aqui na Terra. Sem podê-las alcançar, nós sentimos angústias, dores, né, nos sentimos perturbados e desequilibrados. Paulo, então, o apóstolo Paulo, né, disse: tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Quer dizer, nós temos as facilidades, através do nosso livre-arbítrio, nós podemos, né, fazer aquilo que entendermos. Só que nem tudo me é lícito. Quer dizer, no sentido, se eu estou buscando uma evolução e um progresso, equilíbrio, eu tenho que analisar aquilo que está surgindo à minha frente como caminho a seguir, e ver se ele realmente é útil ou não. Se não for, eu devo desprezá-lo, né? Tudo eu posso fazer, mas nem tudo devo fazer.
No Livro dos Espíritos, na questão 208, nenhuma influência exercem os espíritos dos pais sobre o filho depois do nascimento deste? Que nós vimos a Dona Laura transmitindo, então, aqueles ensinamentos, né, educando os seus filhos. Ao contrário, bem grande influência exercem. Conforme já dissemos, os espíritos têm que contribuir para o progresso uns dos outros. Pois bem, os espíritos dos pais têm por missão desenvolver os de seus filhos pela educação. Constitui-lhes isso uma tarefa, tornar-se-ão culpados se vierem a falir no seu desempenho. Então vejam que a Dona Laura, então, né, dentro das suas dificuldades, conseguiu, né, executar isso que na doutrina nos ensina e nos orienta a fazer. O suor do corpo ou a preocupação justa nos campos de atividade honesta constituem valiosos recursos para a elevação e defesa da alma. Então, suor, preocupação justa, atividade honesta, são valiosos recursos para elevação e defesa da nossa alma. Reencontrar Ricardo, tecer novo ninho de afetos, representava o céu para mim, diz ela. Durante anos consecutivos, vivemos a vida de perene ventura, trabalhando por nossa evolução, unindo-nos cada vez mais e cooperando no progresso efetivo dos que nos são afins. Quer dizer, eles continuaram juntos no plano espiritual, trabalhando, se ajudando, ajudando a todos aqueles que compunham sua família, né, mais próxima, né? Com o correr do tempo, Lísias, Yolanda e Judite reuniram-se a nós, aumentando nossa felicidade. Desencarnaram e se reencontraram, né, em nosso lar. Após ligeiro intervalo, em que parecia meditar, minha interlocutora prosseguiu em tom grave. Mas a esfera do globo nos esperava. Seu presente estava cheio de alegria. O passado chamava a contas, para que o futuro se harmonizasse com a lei eterna. Se nós fizermos uma análise superficial, Dona Laura e seus familiares já seriam espíritos, né, bons. Não teriam, né, estariam equilibrados, né, estariam prontos para continuarem a sua... Mas vejam que eles começam a sentir que ainda existiam coisas na retaguarda, né, para serem refeitas. Não podíamos pagar a terra com bônus hora, e sim com o suor honrado, fruto de trabalhos. Dada a nossa boa vontade, aclarava-se-nos a visão relativamente ao pretérito doloroso. A lei do ritmo exigia, então, nossa volta. Nós fizemos uma observação embaixo, propriedades do perispírito, né? Então, nós somos três, né? O espírito, o perispírito e o corpo físico. Para que o espírito tenha as sensações, ele necessita do perispírito, né? Que é através do perispírito que ele recebe, então, o que nós sentimos aqui, dor, né? Então, o corpo físico sente a dor, transmite ao perispírito, que transmite ao espírito, e, portanto, o espírito, então, pode ter esse sentimento. Da mesma forma, o espírito pensante, né, ele transmite através do perispírito as sensações ao corpo. Então é por isso que ela precisa voltar, eles precisam voltar para sentirem, porque no plano espiritual a sensação que eles estão tendo é diferente da sensação de quando encarnados. Certo? Então é por isso que eles precisam voltar. Que a nossa, não podíamos pagar a terra com bônus horas. Eles continuavam trabalhando no plano espiritual. Então, nós podemos pensar, bastaria esse trabalho, a continuidade desse trabalho, e eles estariam sanando, recompondo aqueles erros, aqueles desvios que cometeram em vidas anteriores, né? Mas não é suficiente. É preciso, então, através da reencarnação, voltarem para continuar e para reaprenderem e para consertarem, né, os seus equívocos. Aquelas afirmativas causavam a André Luiz viva impressão.
Era a primeira vez que se feria tão fundo aos meus ouvidos, diz ele, na colônia, o assunto referente a encarnações pregressas. Senhora Laura, exclamei, interrompendo-a, permita por obséquio uma parte. Perdoe a curiosidade. No entanto, até agora ainda não pude conhecer mais detidamente o que se relaciona com o meu passado espiritual. Não estou isento dos laços físicos? Não atravessei o rio da morte? A senhora recordou o passado logo após a sua vinda ou esperou o concurso do tempo? Então, André Luiz, como todos, né, como muitos, podem pensar, né, quando se dão conta no plano espiritual. Bom, eu já deixei o corpo físico, já atravessei o rio da morte, até eu fiz uma colocação, né, que aquela que nós conhecemos e algumas, né, que acreditam que tem um barqueiro, que você, a alma vai ali naquele barco, atravessou o rio, você acabou, né, já chegou no seu paraíso. Então, André Luiz tem ainda, né? Não, mas não estou isento desses laços físicos, não atravessei já o rio da morte, já não encontrei o meu Éden, né? E se ela tinha conseguido esse equilíbrio, né, logo após o seu desencarne. Esperei-o, replicou, sorridente. Antes de tudo, é indispensável nos despojarmos das impressões físicas. As escamas da inferioridade são muito fortes. Aquilo que a gente, né, dentro da doutrina encontra, né? Como eu disse também antes, nós não viramos santos e nem melhoramos e nem pioramos. Nós somos do outro lado o que nós éramos. Então, nós somos apegados às coisas materiais. Nós estamos deixando um mundo físico, retornando a um mundo semi, né? Semi-material. Então, essas impressões que nós carregamos, nós temos que ter um tempo para compreender e deixando, né, esse foco dos nossos pensamentos, né, nas coisas físicas. Então, é preciso grande equilíbrio, além de tudo, né, para podermos recordar edificando. Porque recordar, muitas vezes, nós podemos, né, e somos levados a recordar até. Mas edificando, quer dizer, recordar e passar a ter uma nova postura, nós precisamos de um tempo, de um conhecimento, né? De fixar em nós o entendimento daquilo que é o sentido real da vida, seja ela física ou seja ela no campo já espiritual. Em geral, todos temos erros clamorosos nos ciclos da vida eterna. Então, é claro, né, que todos nós estamos em jornada de evolução, de aperfeiçoamento e precisamos corrigir as nossas imperfeições. Quem lembra o crime cometido costuma considerar-se o mais desventurado do universo. E quem recorda o crime de que foi vítima considera-se em conta de infeliz do mesmo modo. Então é por isso que ela está dizendo que precisa ter um equilíbrio. Porque se o espírito lá recorda que ele cometeu crimes, né, ele vai se perturbar porque cometeu, porque ele vai entender que não devia ter feito aquilo. Se ele ainda não tem a compreensão de que todos nós estamos em processo de evolução, e se nós erramos, o Pai nos permite a reconstrução, até encontrar esse equilíbrio, o espírito vai estar muito perturbado. E da mesma forma, se ele foi vítima, ele vai se sentir, então, querendo, talvez, buscar a revolta, buscar a revanche, de alguma forma prejudicar aquele ou aqueles que o prejudicaram. Então, é preciso ter um equilíbrio para se chegar a conhecer, então, a lembrar-se, né, relembrar destas passagens. Portanto, somente a alma muito segura de si recebe tais atributos como realização espontânea. As demais são devidamente controladas no domínio das reminiscências e se tentam burlar esse dispositivo da lei, não raro, tendem ao desequilíbrio e à loucura. Então, algumas almas, né, pela sua qualidade, pela sua evolução, pelo seu progresso, espontaneamente recordam. A outras, isso é colocado, né, aos poucos. Mas a senhora recordou o passado de maneira natural? Perguntei. Explico-me, respondeu bondosamente. Quando se me aclarou a visão interior,
As lembranças vagas me causavam perturbações de vulto. Coincidiu que meu marido partilhava o mesmo estado d'alma. Quer dizer, quando eles se reencontraram, o seu marido lhe transmitiu orientações, eles continuaram o trabalho de amparo aos seus familiares que estavam encarnados, continuaram trabalhando em nosso lar, produzindo, ajudando, né? Mas aí a sua memória, o seu entendimento foi crescendo e eles começaram a sentir dentro deles, né, essas lembranças que os perturbavam, tanto ele como Ricardo, tanto Dona Laura como Ricardo, seu esposo. Então, coincidiu que os dois então partilhavam e eles vão buscar uma solução. Resolvemos ambos consultar o assistente Longobardo. Esse amigo, depois de minucioso exame das nossas impressões, nos encaminhou aos magnetizadores do Ministério do Esclarecimento. Vejam que as coisas não são por acaso, né? Não são simples. Veja as informações que André Luiz traz. A cada linha que a gente ler e reler, nós vamos observar e encontrar novas orientações que esse irmão nos trouxe. Então, esse amigo, depois de minucioso exame das nossas impressões, nos encaminhou aos magnetizadores do Ministério do Esclarecimento. Recebidos com carinho, tivemos acesso, em primeiro lugar, à seção do arquivo, onde todos nós temos anotações particulares. Então, existe um arquivo, né, onde nós temos anotado lá as nossas façanhas. Aconselharam-nos os técnicos daquele ministério a ler nossas próprias memórias. Então não foi nada passado de graça, vocês vão lendo aí, né? Durante 2 anos, sem prejuízo de nossa tarefa do auxílio, quer dizer, eles continuaram exercendo as suas atividades e aí eles acrescentaram mais um tempo para estudar as suas lembranças, né? Abrangendo o período de 3 séculos, quer dizer, eles tiveram autorização para estudarem 3 séculos de vidas anteriores. O chefe do serviço de recordações não nos permitiu a leitura de fases anteriores, declarando-nos incapazes de suportar as lembranças correspondentes a outras épocas. Vejam, né? E a gente olha assim e fala assim, Dona Laura, né? Lembra lá do filme, né? Dona Laura estava bem, era uma pessoa equilibrada, tal, né? Vejam que ela, depois de todo esse estudo já no plano espiritual, das informações, do trabalho, ainda não podia se recordar de vidas muito anteriores, né? Porque realmente todos nós, apegados à materialidade, trilhamos muitos caminhos pela porta larga. E basta a leitura para que se sentisse na posse das reminiscências? Perguntou André Luiz. Né? Ela é curioso mesmo, né? Não dá chance. Ainda bem. Atalhei curioso. Não, a leitura apenas informa. Acho que nós podemos buscar aquela frase de novo da Cora Coralina, né? A leitura apenas informa. Depois de longo período de meditação para esclarecimento próprio, e como surpresas indescritíveis, fomos submetidos a determinadas operações psíquicas, a fim de penetrar os domínios emocionais das recordações. Bom, o que seria isso? Nós pegamos um livro e começamos a ler. Então, nós estamos lendo ali, lendo aquilo que está escrito, e não temos, assim, uma sensação, né? Apenas lemos. Agora, para ter essa sensação do que realmente está escrito o que significam aquelas palavras, eles precisaram passar por um processo, então, que permitiu-lhes maior sensibilidade. Então, as recordações não eram só aquilo que estava escrito. Vocês, quando encarnados em tal época, foram assim, agiram assim. Não. O sentimento, quer dizer, eles são como levados àquele momento para sentirem, para terem aquela exata sensação do que se passou. E aprenderem, então, com isso.
Os espíritos técnicos no assunto nos aplicaram passes no cérebro, despertando certas energias adormecidas. Né? É um trabalho, é um processo. Ricardo e eu ficamos então senhores de 300 anos de memória integral. Compreendemos então quão grande é ainda o nosso débito para com as organizações do planeta. E onde está nosso irmão Ricardo? Como estimaria conhecê-lo? Exclamei sob forte impressão. A genitora de Lísias meneou significativamente a cabeça e murmurou. E em vista de nossas observações referentes ao passado, combinamos novo encontro nas tarefas da crosta. Temos trabalho, muito trabalho na Terra. Desse modo, Ricardo partiu há 3 anos. Quanto a mim, seguirei dentro de breves dias. Aguardo apenas a chegada de Teresa para deixá-la junto aos nossos. Então ela vai retornar como o ex-esposo já retornou. E de olhar vago, como se a mente estivesse muito longe, ao lado da filha ainda retida na terra, a senhora Laura acentuou. A mãe de Heloísa não tardará. A passagem dela através do umbral será somente de algumas horas, em vista dos seus profundos sacrifícios desde a infância. Pelo muito que sofreu, não precisará dos tratamentos da regeneração. Poderei, portanto, transmitir-lhe minhas obrigações no auxílio e partir sossegada. O Senhor não nos esquecerá. Então vejam, pelo muito que ela sofreu, não precisará dos tratamentos da regeneração. Então só o sofrimento, né, traz essa possibilidade? Ou o sofrimento traz essa possibilidade? Nós veremos que na doutrina encontramos que não é exatamente só isso, né? Lacordaire, ditando em Havre em 1863, na parte bem sofrer e mal sofrer, nos diz: quando Cristo disse, bem-aventurados os aflitos, porque deles é o reino dos céus, não se referia aos sofredores em geral, porque todos os que estão neste mundo sofrem, quer estejam num trono ou na miséria. E o nosso lar está nesse mundo, né? Mas há poucos sofrem bem. Poucos compreendem que somente as provas bem suportadas podem conduzir ao reino de Deus. Se nós estamos sofrendo e estamos revoltados, somos agressivos, blasfemamos, né? Não cremos em Deus, não cremos na sua justiça infinita, na sua misericórdia, na sua bondade, nós não estamos aproveitando esse sofrimento. O desânimo é uma falta. Deus vos nega consolações se não tiverdes coragem. A prece é um sustentáculo da alma, mas não é suficiente por si só. É necessário que se apoie numa fé ardente na bondade de Deus. Tendes ouvido frequentemente que Ele não põe fardo pesado em ombros frágeis. O fardo é proporcional às forças, como a recompensa será proporcional a resignação e a coragem. A recompensa será tanto mais esplendente quanto mais penosa tiver sido a aflição. Mas essa recompensa deve ser merecida. E é por isso... Sumiu aqui? E é por isso que a vida está cheia de tribulações. Então... Mas essa recompensa, que é aquilo que a Dona Teresa, né, estava encontrando, ia encontrar no seu retorno, passar só por algumas horas pelo umbral, era em recompensa merecida. Ela vencia suas tribulações e aprendia e aprendeu com essas tribulações, com essas dificuldades. Que Jesus nos ampare, nos abençoe, né? E que possamos continuar aqui na próxima semana esse estudo. Muito obrigado.